Olá, meus amigos. Essa faca que eu fiz para o meu neto, aquele que foi a pessoa que me incentivou a ser cuteleiro, a fazer faca. Então, ele está de aniversário, fazendo 19 anos, né? É um rapaz estudioso, trabalhador, já quase independente, porque tem teu carrinho e tudo. Então, o que fazer para dar de presente para ele? Como é aniversário dele, ele gosta de cozinhar. Então, pensei em fazer uma faca do chefe para ele. Uma faca especial, né? Com um cabo em arruda, em Antônio Arruda, mosaicozinho, guarda de latão, lâmina de 3 milímetros em aço 1095, um super aço. O cabo ficou muito bonito. A lâmina também, o design da lâmina, né? E é uma faca muito cortante também, né? É uma faca que realmente ela está aí. Então ele vai gostar muito, porque ele gosta de cozinhar. E também vai numa caixinha, né? Vai de presente para ele numa caixinha com um pegadorzinho e um garfo também. E além disso, nós temos aqui uma faquinha que está quase pronta também, que está disponível essa faquinha. Uma faquinha muito bonitinha, uma faquinha um pouquinho menor do que a Rota 66, né? Um cabo em pau Brasil, a guardazinha em aço inox, cabinho muito bonitinho também. Ela não está ainda acabada ainda. Eu tenho que fazer mais uns ajustes nela, mas também é uma faca que está muito cortante. Então eu tenho que fazer mais um polimento dela, mas já está com a bainha. Fechadorzinho aqui, o emblema do Pilege aqui. E por último, uma faca aqui também, uma super faca. Essa faca eu vou fazer em memória da família, né? Dos Bayer, que realmente são um pessoal que me incentivaram muito, né? O meu neto, o meu filho, que eu diria. Se ele tivesse vivo, ele ia falar as seguintes palavras: Pai, foi você mesmo que fez? Mas que tesão, pai! Puxa! Ah, deixa eu mostrar para meus amigos, seria a palavra dele se ele tivesse vivo. Felizmente, ele não está vivo, né? Então, como é em memória dos Bayer, né? Que ele é Bayer, minha filha é Bayer, meus netos são Bayer. Então, em memória deles que me incentivaram muito, a minha filha, tudo, que hoje é a minha mão direita nos negócios, né? Então, aí, uma faca muito linda. Eu, pelo menos, acho ela muito linda. Um design totalmente diferente, né? Ela tem um equilíbrio muito bom, um cabo muito bonito. Ela, muito afiada também. Ela tem aqui um lugar, porque é uma faca que eu fiz para caça e pesca. Então, se você pega um peixe, mais ou menos, um bagre, que tem esporão, então já tem esse orifício aqui para você quebrar o esporão dele para não acontecer acidente. É uma faca bonita e também cortante, né? Uma faca que. Essa não é o aço 1095, é o 1075, mas é um bom aço também, um ótimo aço. Um design muito bonito, né? Ela tem aqui um pequeno quebra-cano, onde que é amarrado para a corda. Ela está um cabo mosaico, com pinos de latão, com guarda de latão. E é isso aí. É uma faca que eu diria com um desbaste muito grande. Ela tem um desbaste daqui do verso até na frente. Né? É uma faca com 5 milímetros de espessura. É uma faca especial, não está ainda acabada, porque falta fazer uma gravação.